Bicampeão brasileiro paralímpico, o atleta Luciano Rezende apresenta o tiro com arco, que estará em disputa nos Jogos Olímpicos e nos Jogos Paralímpicos do Rio 2016. O tiro com arco, ele é uma modalidade olímpica e paralímpica. Os atletas do paralímpico, eles podem atirar nas competições olímpicas. Agora, o inverso não é possível. São 64 atletas no masculino e 64 no feminino. Na competição olímpica, são 2 rounds. Cada round desses são 72 flechas. São 6 flechas por série e, ao final, é feita a somatória e a classificação. Após a fase de classificação, os atletas, eles vão fazer os combates. Os combates são: o primeiro atleta classificado com melhor pontuação vai atirar com de pior pontuação, e assim sucessivamente, até chegar nas finais. São 5 sets. Cada set são 3 flechas por atleta em 2 minutos. Cada set vale 2 pontos. O atleta que atinge 6 pontos primeiro, ele passa à frente. Pode acontecer de ficar 5-5 na fase de combates. Ficando 5-5, cada atleta tem direito a uma única flecha. A flecha que ficar mais perto do centro, esse atleta é o campeão daquele round. O equipamento, tanto para o paralímpico quanto para o olímpico, ele é o mesmo. A flecha, ela é... o corpo dela é feito de carbono com a alma de alumínio. As pontas podem ser de aço ou de tungstênio. As penas geralmente são de material plástico também. Tem o NOC, que é onde há a fixação na corda. Equipamentos de segurança, nós temos o protetor de peito, para que evite que a corda bata na camisa e acabe desviando o tiro. Temos o protetor de braço, para evitar que a corda bata no braço e acabe causando uma lesão. E aqui é a dedeira, para puxar a corda. Bem, agora nós vamos apresentar o equipamento principal, o arco. O arco, ele é dividido em várias partes. Tem a lâmina, que ela geralmente ela é feita ou de madeira, fibra de carbono e espuma. Onde é fixada a corda, temos os dampers, que servem para absorver a vibração da lâmina. Temos a mira, feita também de carbono. A mira, nós utilizamos esse pin, esse ponto vermelho, como referência para disparar. Temos o clicker, que é um mecanismo onde o atleta sabe o momento certo para disparar. Temos o button, que é uma mola que ajuda no disparo. Temos o rest, que é onde é feito o apoio da flecha. Temos o estabilizador central e os laterais, onde a função deles é para estabilizar o tiro. E o punho, que é feito de uma liga especial de alumínio. Agora vamos apresentar o alvo. O alvo, ele é de 0 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No 10, temos ainda um círculo menor, que é o X. Serve para desempate na fase de classificação.